Zanga, zanga, duma ma lekka ruchy, cudzo. Musi trudno, żeby się bardzo musi zjechać. I tam na stronę parku, aż pasa na ryk. I jak mu się na... Ja to świteczkę. Świteczkę, bo je... Tam na... Tam idzie do ryka. Idzie.
E do jeito que será? Música se zona para os homens, ou para os dias de Paulo Gomes. Será que não vale isso aí? Será vale isso aí? O que tu fazes? Por aí, vamos lá. Já eu começo a solvar. Tanta só diga-me a dizer, será bom se mexer.